Oi, filho. Bom dia. Bom dia, mamãe. Oi, amor, que dia está bonito. Está na hora de beber. Levanta, que está. Não, mamãe. Não está cansado. Ainda está 11h30. Ah, está cansado. Deita mais 11 minutos. Depois ainda trazer o café na cama, viu? Tá bom, mãe. Beijo. Mas te ama, viu, filho? Te amo também. Levanta, menino. Boca mamãe. Está meio-dia, que ele é hora para estar deitado. E nessas 5 da manhã, mamã. É mesmo curso. Levanta, levanta para limpar a casa, banho, para lavar a louça e ficar para limpar o teto. Ah, não, aquilo que pode ser. Puxa a parede, agora se li. Tem café agora. Café. Boca tem um empregado ali na casa, não. Levanta para fazer o café. Quando tu tens? Um, dois, três. Ok. Então, bem.